Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Você que se liga na Globo. Os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Um clássico importantíssimo do futebol. Aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado. Tem um maestro, um reizinho e um árbitro mundialista. Não é brincadeira, não. Tem o Júnior, tem o Juninho Pernambucano e tem o Arnaldo César Coelho. Na medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Em clima de festa, de confraternização, recebendo as torcidas. Expectativa de um público bacana. Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. Bonito lance. Foi bem pra fazer o corte. Foi lá pra fazer a defesa. O goleiro. Explodiu na marcação. Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu mal. E é apenas tiro de meta. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Foi bem para fazer o corte. Tava adiantado mesmo aquele impedimento há pouco que foi marcado. Acertou, né, Gaciba? Perfeito, Rafael Alves da Silva, Rio Grande do Sul. Perfeito. Corta e joga para a lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Daí, que isso? Fez a defesa. Pedido, tá parado o jogo. Chama a falta e ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Bateu pro gol! Para fora! Incrível! Mas ele não pegou bem na bola, não.
Daqui a pouco vai mexer. Cerca, fecha as suas linhas. Olha só o tanto de jogada nessa imagem aí. Bateu! Gol! Sabe de quem? 2-0. Saiu da esquerda, trouxe para o meio e acertou um chute de raríssima felicidade. 3-1. Cruzamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Saiu de soco. Corta e joga para a lateral. Futebol na Globo, aqui a emoção. Brahma 0, 0 de álcool, tudo de Brahma. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Mas ele não pegou bem na bola, não. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Tentou bater pro gol, não pegou legal. Na cara do gol. Bateu e jogou pra fora. E é apenas tiro de meta. De quem? Empata o jogo! Um gol de cabeça. Vamos apenas a 46, pode ser o último ataque. E a bola em profundidade. Se manda, vai levando, rápido. Pode até bater pro gol. Na cara do gol. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Empata justo. No autoriza André Luiz de Freitas Castro. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Nesse jogo que tem clima de decisões.
Bola rolando no segundo tempo. Foi bem para fazer o corte. O Grande Prêmio da Malásia de Fórmula 1 de sábado para domingo às 4 da manhã pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton. 8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória. Corridão, Luiz. Oi, Correge. É um corridão, viu? Essa pista lá de Sepang sempre dá boas corridas na Malásia. E ela tá cheia de alterações esse ano, tá mais rápida. Olha, promete. Verdade, o asfalto todo novinho. É, tem a questão da umidade, o piloto tem um desgaste monumental. Ano passado o Vettel ganhou, mas ganhou mesmo, com todo mundo na pista, com Ferrari, espera repetir o feito esse ano. Vai ser legal. 4 da manhã, de sábado para domingo, você curtindo na Globo Mundial de Fórmula 1. Vai dar Palmeiras ou vai dar Hamilton ou Rosberg, ao fim das contas. Bateu! Fez a defesa. Foi bem para fazer o corte. Cruzamento. Tem ninguém do na área. Fez a defesa. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Tirou dali o lateral. Pode até bater pro gol. Desarmou, foi limpo. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. E logo mais, depois do futebol, o Profissão Repórter mostra como estão artistas que o programa conheceu há 10 anos, buscando a fama em vários cantos do país. Caco Barcelos e sua equipe no Profissão Repórter. Você gostava de apitar Libertadores? No seu tempo não tinha outra competição, né? Na Sul-Americana, além da Libertadores. Tinha, né? Tinha uma... Bateu! Gol! Sabe de quem? 2-0. Saiu da esquerda, trouxe para o meio e acertou um chute de raríssima felicidade. Oito minutos do segundo tempo. Se manda, vai levando. Rápido. Pode até bater pro gol. Saiu de soco. Vai bater pro gol. Joga pra escanteio. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Bateu e jogou para fora. E a bola em profundidade. E é só na base agora da vontade, da gana. Bonito lance. Daqui a pouco vai mexer.
Futebol na Globo. Aqui é emoção. Dá essa moral. Obrigado. Itaú Personalité, mais digital, mais próximo, mais personalité. Na cara do gol. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Quatro, esperando o cruzamento. Tem ninguém do lá na área. Esperando o cruzamento. E tome levantamento para a área. Bateu! Gol! Sabe de quem? Uma vantagem considerável. Que gol, rapaz. E o juiz está dizendo ali, tô de olho em você. Então vai trabalhando, dominando, tentou a jogada. Protege. Traz aqui pela direita. Aquele gol por cobertura, espetacular. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Temos mais 3 minutos. Vamos jogar bola, porque tá bom esse negócio de jogar bola agora. Perna esquerda pode clarear para o chute. Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu, bateu mal. E é apenas tiro de meta. No momento em que apita Marielson Alves da Silva, termina. O resultado é justo, Luiz. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília, com grandes jogos. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need, are some better days. Fuck me, I'm looking. Oh.